Então, muito boa noite para animar as festas de Termagal 2021 e 2022, aliás. Temos aqui os Drama e Bass, vão tocar aqui uma... vão aqui repousar aqui para reportagens do Brasil e aqui de Mangarinha. Para reportagens do Brasil, muito obrigado. Hei de vos fazer chegar este vídeo. Obrigado.